reavivados por sua palavra. O comentário que oferece a você uma síntese do capítulo de leitura da Bíblia para este dia. Apresentação, Pastor Valdeci Júnior. Em 1993, perdi o meu pai. Eu já vinha há meses me preparando para a morte dele, porque ele tinha câncer. Mas mesmo assim, não adianta. Ninguém se acostuma com a morte. Isso é a grande preocupação que arranca lágrimas de todos os seres humanos ao longo dos milênios. Paulo também se preocupava muito com isso. Por isso, para culminar a carta dele, como se estivesse pensando assim na situação que a gente fica quando a gente está num funeral e não sabe o que dizer, ele disse assim, ó: consolem-se uns aos outros com essas palavras. E que palavras são essas, né? As palavras são as seguintes, meu querido amigo. Irmãos, não queremos que vocês sejam ignorantes quanto aos que dormem, para que não se entristeçam como os outros que não têm esperança. Se cremos que Jesus morreu e ressurgiu, cremos também que Deus trará, mediante Jesus e com ele, aqueles que nele dormiram. Dizemos a vocês, pela palavra do Senhor, que nós, os que estivermos vivos, os que ficarmos até a vinda do Senhor, certamente não precederemos os que dormem. Pois, dada a palavra de ordem, com a voz do arcanjo e ressoada a trombeta de Deus, o próprio Senhor descerá dos céus e os mortos em Cristo ressuscitarão primeiro. Depois nós, os que estivermos vivos, seremos arrebatados com eles nas nuvens para o encontro com o Senhor nos ares. E assim estaremos com o Senhor para sempre. Não é linda essa esperança? Então, leia o capítulo inteiro, 1 Tessalonicenses 4. Você ouviu Reavivados por Sua Palavra, com o pastor Valdeci Júnior.